Samsung Omnia W. Com ele eu posso baixar milhões de aplicativos inteligentes e dinâmicos no Marketplace. Para acessar minha conta bancária, ouvir rádio, ler meu horóscopo, fazer compras e muito, muito mais. Além disso, ele é o único com jogos do Xbox Live. Com ele, diversão é coisa séria. Samsung Omnia W. Seu smartphone do seu jeito.